Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu trouxe aqui pra vocês uma sobremesa incrível. E a sobremesa de hoje que eu trouxe pra vocês é um flan de coco. Super simples, que dá pra você fazer ele de corte ali. Maravilhoso. Curta, gostou da ideia? Comenta aqui pra mim o que você achou dessa sobremesa. Comenta aqui pra mim se você ama coco que nem eu, tá bom? Que eu sou apaixonada. Compartilhe em suas redes sociais e vem comigo. No copo do liquidificador, coloquei aqui 400 ml de leite, um pacotinho de 50 gramas de coco ralado, uma caixinha de creme de leite, uma caixinha de leite condensado. Vou pôr aqui também um sachêzinho de 12 gramas de gelatina incolor. Vou fazer como manda o fabricante e vou juntar aqui na minha mistura quando estiver batendo. Vou bater aqui, pessoal, no liquidificador. Enquanto tá batendo, eu vou juntar minha gelatina diluída aqui dentro. E vou deixar batendo por 2 minutinhos. Bom, pessoal, quero muito dar uma dica para vocês aqui no canal do nosso parceiro, que é o aplicativo Pops, onde você tem a sua compra segura. Ali, pessoal, eles estão com uma mega novidade, onde eles estão com iPhones com até 70% de desconto. Então, se você tem interesse ou vontade de adquirir um, essa é a sua chance. Ali, pessoal, todos os iPhones estão com preço de até 70% de desconto e tem certificado de garantia. E o melhor de tudo é que a garantia de 3 meses. Todos os iPhones ali são recondicionados, então estão em boas qualidades mesmo de uso. Então, eu super indico você tá adquirindo. Eu vou deixar linkado aqui na descrição para vocês. É o primeiro link da descrição. É só você clicar ali que você já vai ser redirecionado na página para você tá comprando o seu. Então, eu vou deixar linkadinho aqui na descrição. Então, já corre adquirir o seu. Aqui, ó, tem uma forma de silicone, olha, ela tem esse modelinho como se fosse uma forminha de pão mesmo. Bem bonitinha. Eu vou colocar minha sobremesa aqui dentro pra ficar com esse molde. Então, eu pego aqui minha batida e vou encher essa forma. Como ela é de silicone, pessoal, é super fácil desenformar, não precisa untar. Mas se você for fazer em algum refratário tipo alumínio e quiser desenformar, é legal você tá untando com óleo. Passaram-se ali uma hora que a minha sobremesa ficou na geladeira, eu vou desenformar aqui, olha, em cima dessa bailarina. Pego minha sobremesa, passo a faquinha nas laterais ali pra soltar tudo. Pego assim, viro a bailarina e giro pra minha sobremesa ficar em cima, olha, desse jeitinho. Dou umas apertadinhas com a mão pra minha sobremesa desgrudar toda da forminha. Olha, só levantar as bordas que entra ar lá dentro, ela se solta toda. Olha, prontinho, soltou tudinho. Vamos decorar com coco ralado, mas se você quiser, você pode colocar uma ganache por cima de chocolate, ou até mesmo granulado ou confeito da sua preferência. Se não quiser colocar nada também, tudo bem, fica a seu critério. Daqui, pessoal, é só você cortar e se deliciar aí com sua família. O rendimento dessa receita é bem legal. Então, você pode cortar em pedacinhos aí e servir todo mundo. Então, agora eu vou mostrar pra vocês o resultado desse flan de coco.